Cláudio, segue com a gente. Cláudio, boa noite a todos. Pergunta ao doutor Paulo. A candidatura do presidente Bolsonaro não corre o risco de ser impugnada pelo fato de sua desconfiança na lisura de sua eleição? Na, na realidade, o telespectador aí, ele está é, com uma pergunta assim muito inteligente, muito inteligente, porque o, o Bolsonaro ele tá dizendo que. Na eleição que ele se elegeu, teve uma fraude. E ele levou um raciocínio, o um telespectador, interessante, bem jurídico, né? É, então vamos apurar e, se tiver provado, anula a eleição. Né? Então, por isso que eu acho, mais uma vez, telespectadores, que o Bolsonaro, de, de bobo ele não tem nada, nem de ingênuo, ele parece. Tanto é. Que ele sabe que não vai acontecer nada, não vai acontecer, mas ele precisa dessa narrativa para trabalhar. Eu acho que ele está sendo inteligente e não vai ocorrer nenhuma anulação, E porque eu acho que isso é igual casamento putativo mesmo torto, tá, não tem mais como desmanchar o que já foi feito.